Olha aí, galerinha. Oi? Pera aí, daqui a pouco eu ponho o marrom pra você, tá bom, Ana? Ó, nós estamos pintando a fogueira do Romero Brito. Olha que linda que tal. Fogueira começa com a letra F. Fogueira. Não é, Pierre? É isso aí, pessoal. Né, Laurinha? Você tá contente fazendo essa pinturinha? Eba, então curta, compartilhe e se inscreva no canal. Fogueira começa com a letra F, turminha.